pensamento interior. Com certeza. Então, olha, eu vou dizer que qualquer local é seguro, pois o que importa a cada homem é a segurança interior. O final do dia é sempre igual ao seu início. Os acontecimentos são parecidos, mas as pessoas nunca são iguais. E é como quem renasce das cinzas. Tenho medo de não encontrar ninguém. Gostas de dormir de dia? Não me conheces mesmo ou não te conheces? Ah, não te conheces. Pois, procura-se uma coisa e acha-se outra bem diferente. Já não sei o que sou. Qualquer coisa, o que interessa é caminhar. Somos um nome e nada mais. A solidão quase substituiu a juventude e, sem dúvida, rejuvenesce o espírito. Isso também é o destino. Isto aqui é monótono. Já aqui estás há tanto tempo e sozinho. Não te aborreces. Obrigada. Boa tarde. Obrigada.